No vídeo de hoje a gente vai ter o comparativo entre os smartwatches Up 6 versus DT100. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao meu canal, eu sou a Franciele Bubiniac e chegando aí no canal com mais um vídeo de comparativo que eu sei que vocês gostam e que isso ajuda bastante quem está decidindo qual smartwatch comprar. São dois smartwatches aí muito legais, acabamento interessante, o DT100 tem um menu diferenciado, o Up6 coloca música, enfim. No decorrer do vídeo vocês vão entender um pouquinho melhor as diferenças entre cada um deles. E é claro que se você está chegando agora no canal, te convido a se inscrever e deixar o seu like. Eu trago vídeos novos de segunda a sexta às 19h, então sempre tem novidades por aqui. Lembrando que o link dos smartwatches vai ficar aqui na descrição do vídeo. Caso você ainda não utilize uma plataforma de cashback, te convido a conhecer a Ponomia, é uma plataforma aí muito legal, já que fora o cashback, eles ainda disponibilizam cupons de desconto, diariamente tem cupons lá diferentes, fazendo com que você economize ainda mais nas suas compras. Só de se cadastrar pelo meu link aqui da descrição, você já ganha R$5 de bônus. Então agora, vamos lá para o nosso comparativo. Vamos começar aqui mostrando os smartwatches, a caixa e os acessórios. Do meu lado direito eu vou ter sempre o DT100 e do meu lado esquerdo o Up6. Vou chamar ele de Up6, né? Depende aí da preferência, tem gente que fala o P6. Eu gosto de chamar de Up6, então é isso. No DT100 a gente tem uma caixa aí bem tradicional, tá vindo vários smartwatches aí com esse estilo de caixa. É nesse sistema aqui então de puxar para cima. E nós encontramos o manual que está em inglês e chinês. Aqui dentro desse compartimento, dessa embalagem, vem as pulseiras, o smartwatch aqui encaixado e o carregador do DT100 é um carregador magnético. Carregador aqui desse estilo mais tradicional, porém ele tem um excelente ímã. Vejam que aqui ele fica até pendurado pelo carregador. Não vamos ter problema de ficar esbarrando e ele desconectando, que já é uma vantagem. De acessórios do DT100, então é isso. No Up6, a gente tem uma caixa bonita também e bem chamativa, né? Esse laranja é bem diferentão. Mas é uma caixa interessante aí, principalmente para quem faz revenda. Esse tipo de caixa aqui é bem atrativo, né? Causa aí uma boa impressão aos olhos do cliente. Como dizem, né? A primeira impressão é a que fica. E nesse sistema de puxar a tampa, é bem parecido com o DT100. O smartwatch vem encaixado aqui. As pulseiras do Up6 também vêm nessa bandejinha aqui, no caso ele tem até uma bandejinha de plástico, bem chique, bem interessante. Encontramos o manual dele também tá em inglês e chinês. E aqui embaixo eu deixei o carregador do Up6, que é um carregador magnético também, mas é um carregador um pouquinho diferenciado, ele é assim, arredondado. E eu acredito que por conta de justamente ele ter aí essa função de músicas, porque uma das formas de passar a música aqui pelo Up6 é colocando ele na base do carregador e conectando aqui no USB do computador. Aí ele vai abrir ali uma pasta, como se fosse uma pasta de arquivos, onde você consegue salvar as músicas. Ou seja, um carregador magnético, tem essa função a mais aí, onde você vai utilizar ele para poder passar as músicas, mas como carregamento, como carregador mesmo, ele também é ok. Também dá bastante sustentabilidade aqui, não fica frouxo nem nada para carregar. Falando um pouquinho sobre a parte externa de cada relógio, vocês estão notando aí o quanto eles são bem parecidos mesmo. Eles têm o mesmo tamanho de tela, mesmo tamanho de caixa, uma caixa de 44 milímetros, um aproveitamento de tela aí bem ok também. Os dois têm 1.75 polegadas aqui, então até vou colocar uma watch face que dê para ver o aproveitamento da tela. Coloquei as fotos aqui, né? Então a gente consegue notar aí um bom aproveitamento de tela. Tanto a tela, tanto a parte de trás dos smartwatches são de acrílico, a caixa aqui em volta de alumínio e as pulseiras de borracha. Na lateral, a gente tem algumas diferenças entre esses smartwatches. No caso do DT100, ele tem a presença do botão coroa, que é um botão interativo com função de rolagem, e ele não tem botão secundário, então logo aqui de baixo a gente tem o microfone. No Up6, a gente tem o botão coroa, que também tem função de rolagem, seguido pelo microfone, e aqui uma volta, só fazendo de conta que tem aquele botão secundário, mas é um botão fake, não acrescenta nenhuma função no smartwatch. Na outra lateral, tanto no DT100 quanto no Up6, temos alto-falante, já que esses dois modelos fazem chamadas e também tem a possibilidade de atender ligações por eles. Parte de trás aqui dos sensores é um pouquinho diferente aí, né, o layout, o design, mas tranquilo, né, essa questão aqui de trás.
por mais que tenham uns que são mais bonitos do que o outro, não aparece, então, sei lá, não faz muito sentido. Mesmo que um seja mais bonito do que o outro, é algo que não aparece ali no seu dia a dia, o importante é ele ser confortável. E falando em conforto, nós temos smartwatches aqui bem tranquilos para usar no dia a dia. Apesar da tela grande, meu pulso não é lá o mais fino do mundo, mas também é um pulso relativamente pequeno. A gente consegue usar o smartwatch aí bem de boa, é só cuidar para ele não ficar pegando nesse ossinho, né? Mas bem confortável para ficar aqui no pulso. Eu tô cheia de blusa hoje, gente, por estar muito frio aqui. E eu até coloquei ele aqui meio frouxo. Mas olha só que bacana, né? Fica bonito aí no pulso. Smartwatches bem interessantes. O Up 6, um smartwatch bem interessante. E até eles são muito parecidos. O DT 100 também vai ficar bom aqui no pulso. Não tem muito segredo. A gente só tem uma diferença aqui entre as pulseiras, né? Já comentei com vocês que as pulseiras são de borracha. Uma borracha de excelente qualidade. Tanto aqui a do DT 100. Ela é bem grossa e ao mesmo tempo macia. A gente percebe aí que é de uma borracha de um material de qualidade. Enquanto no Up 6, ela também é muito macia, ela só não é tão grossa. Do DT 100 é um pouquinho mais grossa, mas sinceramente aí no conforto e pra usar no dia a dia, bem de boa. Já tem pessoas comentando aqui no meu canal que receberam um DT 100 com a pulseira normal, no caso sem esse fecho aqui, receberam uma pulseira do DT 100 igual aqui a do Up 6. No meu caso, veio esse estilo de pulseira diferente e eu não gostei. Eu sempre tô comentando aqui no canal que ela não é muito prática, sabe, pra fechar. Então eu prefiro esse modelo aqui igual a do Up 6, só que pulseira é uma coisa fácil de resolver, já que os dois aqui, Up 6 e DT 100, você consegue trocar a pulseira bem de boa. Eu até tô com uma pulseira aqui Loop Solo pra poder trocar, fazer a troca e mostrar aqui pra vocês. É só deslizar. E a gente vai conseguir encaixar aqui, tanto no DT 100, olha só que bonito aqui com a pulseira Loop Solo preta, o DT 100. Não emperra, não precisa forçar nada, bem de boa mesmo. E aqui no Up 6, mesma coisa, a gente só desliza aqui para remover a pulseira e encaixa de forma bem prática aqui, também no Up 6, sem necessidade de esforço algum. Também fica bem bonito aí essa pulseira Loop Solo. Ela é toda trançada, né? Então ela estica porque ela não tem fecho. É uma pulseira bem bonitona para usar aí nos nossos smartwatches. Já mostrei os estilos de carregadores para vocês. Os dois são magnéticos, mas tem aquela diferencinha de layout. E eu vou aproveitar agora para falar um pouquinho sobre duração de bateria. DT 100 é melhor, tá? Duração de bateria do DT 100 superior. Enquanto ele é um dos smartwatches que aguentou mais tempo conectado no meu celular. De 3 para 4 dias de boa, enquanto o Up 6 conectado um dia e meio, dois dias ali na estica com algumas configurações para economizar bateria. Não que a duração de bateria do Up 6, por ser um smartwatch que atende chamadas, é um desses smartwatches mais novos e modernos, não é uma duração ruim. Porém, a duração de bateria do DT 100 é superior, é melhor. Já sobre resistência à água, eu sempre tô explicando aqui nos meus vídeos que eu não indico mergulho com nenhum desses smartwatches da China, mais baratinhos. Apesar de alguns virem com a informação de que é IP67, acho que esse daqui, o DT 100, nem veio aqui atrás da caixa, mas tem alguns que vêm. Tem muitos relatos de gente falando que molhou e que bugou o smartwatch, então por isso eu não aconselho. Pequenos respingos é de boa, vai dar pra lavar a louça e cair uns respinguinhos de água. Enfim, coisas assim, vai ser tranquilo. Agora, banho e mergulho, não recomendo. Outro ponto que eu gosto de destacar nesses comparativos é a qualidade da tela, resolução de imagem e tudo mais. Nós temos aqui dois smartwatches com uma qualidade e resolução de imagem muito boa mesmo. Até eles estão aqui com uma foto salva, eu vou deixar na foto, que dá para ter uma noção melhor. Olha só como fica legal a foto, super nítido, não tem problema de pixel, imagem esticada, nem nada disso. Então é interessante aqui a gente ressaltar que em nenhum dos casos a gente vai se decepcionar com a qualidade do brilho. Vejam os ícones aqui do menu, como eles são bem bonitos, bem coloridos, enfim, não deixam a desejar. Aqui, tanto no Up 6 quanto no DT 100, a gente consegue ajustar o brilho da tela, o que é muito legal. Aqui, por exemplo,
exemplo, no Upsize, basta a gente ir ali no, nas configurações e a gente consegue tanto aumentar quanto diminuir. Vejam que aqui ele está na potência mínima do brilho, então ele tem esse brilho aqui mesmo estando no mínimo, um brilho bem forte, enquanto o DT100 também está aqui no mínimo. Para o DT100 é só arrastar aqui o atalho, mesmo aparecendo um pouquinho aqui, essa é o mínimo de configuração de brilho. E na minha opinião, o brilho do Upsize é um pouquinho mais estourado, um pouquinho mais forte, mesmo ele estando no mínimo. Não que o brilho do DT100 seja ruim, podem notar aí que dá tranquilo para utilizar ele em ambientes internos na potência mínima. Isso vai ajudar até a economizar bastante bateria. Fora que eles têm um aproveitamento de tela, como eu disse, muito legal. Tem uma pequena bordinha aqui em volta, mas eles vêm com essa proposta de tela infinita. E eu gosto bastante aqui do aproveitamento de tela dos dois. Mesmo com essa borda, o que é uma borda bem padrão, que tá vindo em praticamente todos os smartwatches aí desse estilo, dessa categoria. E agora sobre as watch faces, já deu para perceber aí que tanto um quanto o outro coloca fotos. O único detalhe é que eu tive um pouco de dificuldade no Upsize para colocar foto no Android. Inclusive, ele está nesse momento emparelhado com um iPhone. E pelo iPhone, bem de boa, sem dificuldade alguma, eu consegui colocar fotos. Então você pode fazer o teste aí. Eu já até recebi alguns comentários nos outros vídeos do Upsize de pessoas que conseguiram colocar no Android. Então pode ser que seja, por exemplo, a versão do meu Android que eu tenho aqui. Eu tenho um LG K10 bem velhinho e ele até é meio ruinzinho, assim, ele trava e tal. E quando eu instalei e testei ele no Android, eu não consegui colocar foto, não habilitou ali a opção. Vale a pena aí, então, dar uma pesquisada e confirmar essa informação no Android. No teste que eu fiz, infelizmente, não deu certo. Já o DT100, de boa, tanto Android quanto iPhone, para colocar foto, não tive problema nenhum. Tanto é que ele está emparelhado aqui, o DT100, com esse LG K10 e eu coloquei foto aqui bem de boa. Já sobre o Watch Faces, o DT100 sai ganhando, sai na frente aí do Upsize, porque ele tem Watch Faces muito legais, muito bonitas, e no aplicativo ele tem Watch Faces lindas, muito, muito bonitas mesmo. Vou tentar mostrar o aplicativo deles bem brevemente para o vídeo não ficar longo, mas eu gosto bastante e agora eu vou passar aqui as Watch Faces de fábrica que vem no DT100. É isso então de watch faces aqui no DT100. Vamos para os watch faces do Upsize. Essas são as watch faces do Upsize, e algo que vale a pena destacar aqui no Upsize, que a gente não tem no DT100, é que algumas watch faces do Upsize, elas são interativas. Então vejam que aqui a gente tem o dos batimentos cardíacos. Se eu clicar, ele vai para os batimentos cardíacos. Aqui no discador, se eu clicar, ele vai para o discador. E assim sucessivamente aqui em todos os atalhos, o que é muito legal. Não são todas as watch faces que tem, mas as que tem aqui no Upsize funcionam muito bem. Já eu vou mostrar o aplicativo bem brevemente. Agora eu quero mostrar aqui para vocês como que chega as notificações em ambos os aparelhos. É dessa forma que chega aqui a notificação no DT100. Acho que o único ponto que ele deixa a desejar, infelizmente, é que, por exemplo, ele está conectado aqui no Android e a notificação que eu mandei é uma mensagem bem longa. Vou até clicar aqui para mostrar para vocês. Eu sempre coloco a palavra final para eu saber que chegou no fim. E olha só, tem uma, duas, três, quatro linhas e meia de notificação. No DT100 ele aparece bem pouquinho, só aparece aquelas duas linhas. E mesmo vindo aqui na central de notificações, notem que só vai aparecer essas duas linhas mesmo. Infelizmente, mesmo clicando aqui, não vai ter como ler a notificação inteira. Ele aparece o ícone da rede social, o nome do contato, tudo bonitinho, mas aqui, pelo menos no Android, aparecem poucas linhas a notificação. Já no Upsize, a gente tem aí um efeito sonoro, ele vibra. Aqui no caso do DT100 ele não apita, mas ele acende a tela e vibra. Aqui no Upsize o sistema de notificação dele sai na frente, é mais completinho. Inclusive, vocês viram ali que aparecem mais linhas nas notificações. E se a gente vier aqui na central, onde ficam salvas as notificações, quando acende a tela, ele aparece várias linhas, mas ainda assim não aparece a mensagem completa. Mas se a gente vir aqui na central das notificações e clicar na notificação que a gente acabou de receber, olha só, ele vai aparecer a mensagem completa, né? Vejam que tem a palavra final aqui, então veio aí todas as linhas da minha notificação.
E só mostrando rapidinho os aplicativos, do DT100, o aplicativo é o Air Pro. Eu vivo falando isso em todos os vídeos. É um aplicativo que funciona, um smartwatch, funcionou muito bem no Android. A conexão dele é perfeita, é muito estável e realmente me impressionou muito nesse quesito. Funcionou muito bem. O aplicativo é um aplicativo bem tradicional. Aqui na primeira opção tem os módulos de saúde, depois esportes. Em dispositivo é onde a gente faz as configurações, ativa as notificações que a gente quer receber, faz algumas personalizações, inclusive aqui em Dial Push é onde a gente coloca foto e baixa outras watch faces. E olha só, como eu disse pra vocês, que lindas as watch faces, olha só, que vem aqui pra baixar no aplicativo. São lindas demais, eu adoro essas watch faces e elas são interativas. Por exemplo, essas de borboletas, ela batem as asas, essa aqui de fogo, fica ali o efeitinho do fogo. Então é muito, muito legal e tem bastante opção. O aplicativo do Up 6 é o InFit, esse aplicativo aqui, também não deixa nada a desejar, tem aqui o módulo de saúde e ele é um pouquinho diferente, o sistema ali de colocar novas watch faces, porque ele tem um módulo aqui, uma opção no menu só para ele, que é esse Push Pictures. Aqui é onde a gente vai ter acesso às outras watch faces para poder instalar, e aqui nessa primeira aba de customizar é onde a gente vem para colocar fotos. Então, só para vocês darem uma olhadinha nas watch faces do Up 6, também são lindas, mas de foto, assim, bem coloridas, olha que bonitinho esse de gatinho. Então tem para todos os gostos e realmente watch faces aí de excelente qualidade e que me agradaram bastante também, não deixam a desejar, mas eu ainda prefiro as do DT100, questão pessoal mesmo. Depois aqui no menu em dispositivo é onde a gente vem para conectar, também para fazer algumas personalizações, por exemplo, das notificações que você quer receber. Então por aqui você vai conseguir fazer no aplicativo e depois tem as suas informações pessoais de peso, altura e tudo mais. E por fim, nessa última etapa do nosso comparativo, eu vou mostrar um pouquinho do sistema em si aqui dos relógios, o menu, os atalhos e também as opções do menu, as funções de cada um deles. O DT100, ele tem 4 estilos de menu, ele tem um sistema diferenciado, bem interessante mesmo, que eu ainda não tinha visto em outros smartwatches. Por exemplo, ele tem esse estilo aqui de menu que eu acho bem legal, que é circular, olha só, bem interessante. Aí quando você quer selecionar, você clica aqui no meio. Mas o foco aqui que eu vou mostrar pra vocês é o menu colmeia desses dois relógios. Esse aqui é o menu colmeia, então, do DT100. Olha só como ele é bem fluido e bem responsivo. Então ele tem pouquíssimo atraso, bem leve mesmo, e eu acho que ele flui muito legal aqui, olha só, tem como você dar zoom aqui pelo botão coroa também. Já o Up 6, ele tem só 2 estilos de menu, e eu consigo fazer isso pelo atalho nessa opção aqui. Então, quando ele fica assim com essa voltinha, é porque é o menu colmeia que tá selecionado, e se ele ficar assim é porque é os ícones, ali os 9 ícones por tela. Então, esse é os 9 ícones por tela, e assim é o menu colmeia, e esse é o menu colmeia do Up 6. É um menu colmeia que não é tão fluido quanto o DT100. O do DT100 é mais fluido e mais rápido que o Up 6. Vou tentar fazer paralelo aqui para vocês notarem, ver se dá para notar a diferença pelo vídeo. Já passando aqui para os atalhos, de cima para baixo vamos ter uma central de controle. DT100, como eu disse, com um sisteminha aqui diferenciado e bem legal. Da esquerda para a direita, menu sobreposto em ambos os relógios. De baixo para cima, aqui no DT100 a gente vai ter acesso ao menu e no Up 6 a central de notificações, as mensagens. Da direita para a esquerda, no DT100 a gente tem uma série de atalhos aqui de funções do smartwatch, onde até inclusive é possível personalizar e escolher outras funções para adicionar. No Up 6 a gente vai ter acesso aqui aos menus de esportes. Indo para a comparação aqui dos menus, eu sempre vou comparar o Up 6 com o DT100. E a gente começa no Up 6 com batimentos cardíacos, a opção de discagem. E aqui com esses círculos, que nada mais é do que aqui as atividades físicas. No DT100 a gente tem os batimentos cardíacos e também tem as opções de chamadas. Na verdade, tudo que tiver aqui de opção de chamadas, como por exemplo, agenda telefônica, histórico e discador, vamos ter no DT100 também, porque como eu disse, os dois fazem ligação e recebem chamadas. Depois, no Up 6, a gente segue para as configurações de menu. A gente consegue personalizar aqui, por exemplo, o som, como eu comentei com vocês, tem como alterar o tipo de alerta para chamada, notificação e o alerta em si. Também tem como personalizar o volume. Aqui a gente também consegue personalizar o idioma, já está em português. Quando você emparelha, ele já automaticamente emparelha o idioma com o mesmo do celular. Tem aqui a opção de Bluetooth para você resetar o Bluetooth, que também é bem legal, caso esteja dando algum erro aí na sua conexão
opção tem como resetar apenas o Bluetooth. E aqui outra opção bem interessante que vale a pena mostrar é onde você vem para poder baixar o aplicativo pelo relógio. Então, vindo aqui nas configurações, a última opção é o app. O DT100 também tem as suas configurações. Você consegue configurar a intensidade de vibração, ativar o Bluetooth de chamadas e também tem como ativar a opção de desbloqueio de tela com senha, o que não temos no Up 6. E no mais, sobre personalizar toque, volume e tudo mais, a gente tem só no Up 6, aqui no DT100 a gente não tem. A gente só tem como personalizar a intensidade da vibração mesmo. Tanto é que para receber notificação ele não emite nenhum efeito sonoro. Seguimos aqui no Up 6 para a opção de música, que é o principal diferencial desse smartwatch, onde ele tem a opção de memória interna para você poder salvar músicas para ouvir. Eu falei um pouco melhor sobre isso lá no vídeo do review, não vou me ater muito a isso nesse vídeo, só mesmo reforçar que no DT100 não existe memória interna e você não vai conseguir salvar músicas nele, assim como é possível no Up 6. Depois disso, a gente tem aqui a opção de esportes, também vamos ter aqui no Up 6 monitoramento de sono e controle de ciclo menstrual. No DT100, é claro, temos aqui opções de esportes, também temos monitoramento de sono e também temos o controle de ciclo menstrual, que é esse ícone cor-de-rosa aqui. No Up 6, temos como tirar foto remotamente pelo smartwatch, no caso a gente tira foto do celular, mas acionando aqui pelo smartwatch, e infelizmente não temos essa função aqui no DT100. Depois temos a pressão sanguínea e também encontrar o seu smartphone que ele está conectado. Temos monitoramento de pressão sanguínea no DT100 e também temos a opção aqui de buscar pelo celular que ele está emparelhado. No Up 6 temos a lanterna, o que não temos no DT100, tá? O DT100 não tem lanterna, nem mesmo aqui acionando pelos atalhos. Aqui segue para agenda telefônica, né? Já comentei que no DT100 também tem. Temos oxigenação do sangue aqui nesse menu no DT100. E seguindo para o Up 6, a gente tem aqui... Essa função é bem legal porque ela reúne alguns menus interessantes no Up 6. Por exemplo, calendário, calculadora, esse daqui é o cronômetro. E nessa parte de baixo aqui, o shutdown, é como se fosse um cronômetro que já vem com alguns segundos pré-definidos. Então, muito legal essa função. Aqui no DT100 a gente tem calculadora, mas não temos o calendário, por exemplo, e temos o cronômetro. A gente só não tem aquela função aqui do Up 6 com o cronômetro com os segundos ali já pré-dispostos. Seguimos no Up 6 para massageador. Eu até achei que era pedômetro a primeira vez que eu acessei, porque tem um pezinho, né? Mas na verdade é um massageador. E engraçado que aqui no DT100 também tem aqui a função de massagem, que é essa verdinha aqui. E para finalizar, no Up 6, a gente tem aqui no menu aonde ficam salvas as mensagens, né, as notificações no smartwatch. No DT100, obviamente, também temos aqui onde ficam salvas as mensagens. E é isso que temos aqui de funções no Up 6. Vejam que a última aqui é o das notificações. O que sobrou de funções aqui no DT100 que não temos no Up 6? Tem aqui o eletrocardiograma, mas eu já adianto para vocês que o monitoramento desses smartwatches não é tão preciso, nem do DT100, nem do Up 6. A gente tem no DT100 a opção de clima, também temos essa opção de respiração para você fazer aquele exercício de respiração. E de diferente, aí, de opções de menu diferentes no DT100, é isso que nós temos. Temos então aí smartwatches de boa qualidade, de bom acabamento e com algumas diferenças entre os menus. E é por isso que quando eu vou responder aí a pergunta inicial do vídeo, que é qual deles vale mais a pena, eu sempre tento deixar esclarecido que isso varia muito do que você está buscando no seu smartwatch. Em relação a preço, eu acho que eles estão aí numa faixa de preço bem parecida. Se eu não me engano, o Up 6, acho que por ele ter essa questão da música, é uns R$20 mais caro, mas, né, não é muita diferença. E agora vai de você determinar o que você acha melhor. Na minha opinião, o Up 6 está mais completo, justamente por essa questão aí da função da música. São aplicativos que funcionam muito bem, só tem essa questão no Up 6 que eu tive dificuldade para pôr foto no Android. E no DT100 é bem tranquilo, fora que o sistema de notificação do Up 6 também é melhor, o que me faz preferir, nesse caso, entre esses dois smartwatches, o Up 6. Esse então foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse comparativo. Eu vou ficando por aqui. Um abraço e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!